Olha, meus amores, estou mais uma vez aqui na Arcol e vou mostrar para vocês os preços do chocolate. Olha essa cobertura ao leite, quanto tá? Vocês dizem aí a diferença aí da cidade de vocês. Olha o preço, aumentou tudo. Tudo aumentando. Pronto, meus amores, eu vim hoje repor meu estoque de pasta. E olha como se encontra, mesmo valor. Essa aqui deu uma baixadinha para 12,80. Foi a única coisa, viu, meus amores? Mas chocolate em pó, chocolate em barro e chantilly. Vou mostrar. Pronto, gente. Vocês que é da região, a Arcol tá com bastante opção de pasta, viu? Se vocês quiserem repor. Sim, amor. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Pra fazer minha pasta de leite, eu gosto desse açúcar aqui, ó. 8,30. Que é esse aqui. Esse aqui tá a cobertura meu amargo, que é bom para pré-cobertura, que é o ganache que eu faço, tá R$ 21,90. Aqui no Recife, na Arcol, na Rua das Calçadas. Aqui o branco, mesmo preço. E a espuma de acetato é embaixo, tá, gente? Mas tem tudinho, aqui você encontra. Olha, meus amores, a espuma de acetato. Eu gosto assim, olha, que vem três partes. Tem esse aqui de 250 gramas. Tá um reflexo grande, não tá? Aqui pra trufa pequena. Também gosto assim, gente, que vem de silicone. Aqui tá difícil de gravar, viu? Que tá com bastante vasinho de flor. Mini cupcake. Mas você encontra tudinho aqui no Recife, aqui na loja Arcol. Pra pão de mel aqui. Olha, meus amores, esses ovos de plástico.
da Decor. Olha pra isso. Que lindo. É o menorzinho. Olha aqui o preço do menor. Pronto, meus amores. O ano passado eu trabalhei com essa embalagem aqui. Mas ela tá mais cara, viu? Eu comprei a R$6 o ano passado. Mas não tem nada mais barato mesmo. A caixa com 10 é R$65,85. E a unidade tá saindo a R$8,70 aqui na minha cidade. Também tem essa cor. Olha aí a Páscoa se aproximando. Cadê o volume dela? Sei lá, entregou lá? Pronto, beleza. Pro lado de lá. Vai, tá meu, não. Olha essa daqui, gente. Oi, obrigada. Pronto, meus amores. Como eu gravei aí pra vocês, hoje eu fui repor material, né? Fazer compra de materiais que tava faltando. Mostrei um pouco aí a vocês aí na Arcol, que eu compro em outras lojas também, gente, mas sempre eu encontro mais na Arcol o que eu estou precisando. Veja só, não estou fazendo comercial da Arcol. É porque lá a gente encontra tudo o que você procura sobre confeitaria, né? Alguém pode até falar, nossa, para que falar o nome da loja? Gente, às vezes tem muita gente que vê os meus bolos e fica pensando, onde é que ela encontra esse detalhe? Onde ela encontra esse cortador? Isso não me custa nada. E se eu falar o nome da loja ou deixar de falar, também não vai deixar a loja para trás, porque o que determinou para ela está feito. Né? Assim é na vida da gente, a gente não pode ser egoísta. E por isso que também eu mostro a marca, porque eu amo as pastas da Arcolo. Se eu não falar o nome ou não falar, a Arcolo ela vai seguir a vida dela e vai ser abençoada, em nome de Jesus. Então agora eu vou mostrar para vocês o que eu precisei repor essa semana. Sim, gente, tem um vídeo pra sair de confeitaria? Tem sim. Mas Vivi, por que tu não colocou o vídeo de confeitaria ainda? Gente, eu preciso das perguntas de vocês. Então, o que é que eu vou fazer? Ou eu vou fazer por mim mesmo, por etapa, ou eu vou colocar outra enquete lá na comunidade, explicando bem a vocês como é o tipo de vídeo que vocês querem. Primeiramente, gente, minha especialidade é com pasta americana e pasta de leite. Ainda vou trazer a receitinha para vocês de pasta de leite, que também é uma delícia, depende do cliente querer pasta americana ou pasta de leite. Então, vamos lá. O que eu precisei repor hoje? Precisei repor pasta americana branca. Comprei 15 unidades de 800 gramas. Sabor chocolate branco. Tá saindo pra mim a R$14,99, né? R$15. Comprei amarela, preta. A preta eu sempre gosto de comprar, gente, porque preto é complicado tingir, mas chegamos lá, mas é complicado. Também a forma de trabalhar é essa, né? Tem outras confeiteiras que tem outras suas formas. Comprei esse verde da Arcolo, que eu acho lindo. Lindo, lindo, lindo. Só tem o nome verde, tá bom? Comprei azul, a preta que eu falei, vermelha. Comprei CNC, tenho. Mas aqui, gente, não posso deixar de faltar. Pra que o CNC, Vivi? Já tá começando as dicas de confeitaria, hein? Fique bem ligadinho aí no vídeo. Precisa pra tirar a umidificação da pasta no tempo chuvoso e fazer modelagem de bichinho, de rosas. Aqui eu comprei 4 corantes. Comprei um da Fab e 4 da Mix. Comprei o branco leite da Mix, que serve para eu tingir a pasta de leite, para ela ficar na cor branca. Comprei 2 pele, que serve para deixar a pasta na cor de pele, né, claro. E comprei um nude Virtage, que ele é um pouquinho diferente do pele. E comprei um rosa pink. Foi o que eu tava precisando. Comprei palito. Você encontra tudo isso na Arcol. Comprei palito para pirulito. Saco para pirulito. Olha aqui a referência. Vou ver se eu consigo focar bem aqui para vocês. Aqui a referência.
Comprei esse aqui também, esses palitinhos de pirulito que eu coloco no meus apliques. Comprei outra espátula, porque eu já tenho uma, mas a minha de modelar, de fazer quina, que é essa, tinha quebrado. Comprei essa, me custou, foi R$19. Depois eu vou olhar direitinho, mas acho que foi isso mesmo. Aqui é duas, tá, gente? Uma pequena e uma grande. Comprei. Gente, a marca é da sua preferência. Eu gosto de trabalhar assim. Veja como é minha forma de trabalhar. Não sou melhor que ninguém. Mas se um cliente, ele me pede, um exemplo, 50 doce gourmet, Vivi. Eu quero sabor leite ninho com Nutella. Então, ele vai pagar pelo sabor e vai ter o produto conforme a marca. Se ele pediu ninho, então é ninho. Então, tá aqui o ninho. Eu encontrei um preço melhor. Eu comprei a 22, gente. Esse aqui de 800 gramas. Eu já peguei um pacotinho pra reservar. Esse aqui eu já falei lá na Arcol pra vocês. E acho que mostrei o preço. Gente, esse açúcar é maravilhoso para fazer a pasta de leite. É o açúcar de confeiteiro impalpável, né? Às vezes até me complico no nome. Pronto, esse daqui é ótimo. Sua pasta fica excelente. Deliciosa. Ótima de tingir. Outra coisa, eu uso várias marcas. Mas, gente, esse chocolate aqui, vocês não têm noção. O sabor que fica o bolo, gente, não é mentira, não. É um sabor maravilhoso. Aqui, ó. E ele ainda é sem lactose, co-intensa, maior rendimento, rende bastante mesmo, viu? Olha, gente. E blend exclusivo de cacau. Olha pra isso aqui, gente. Ele tá custando R$26 e um pouquinho. Tenho que procurar a nota pra dizer. Hoje eu trouxe essa cobertura pra fazer minha pré-cobertura, que é o ganache. Trabalho com outra marca também, trabalho. Mas esse também é bom. E assim, gente, pré-cobertura, ganache, eu acho que só meu amargo, porque o bolo já é recheado. Então, ele vai dar aquela quebrada excelente no doce. Tá bom? Aí, foi isso aqui que eu reponho hoje, que eu tava precisando. Sim, gente, comprei, tinha dado um probleminha. Uma dica pra vocês, principalmente iniciante. Eu tenho outra balança, sim. Mas essa balança aqui de compressão é ótima. Pra quê, Vivi? Vai precisar de uma balança pequena na confeitaria, gente, pra gente fazer modelagem, fazer bichinho, rosa. Aqui você vai saber quanto você vai pra ficar do mesmo tamanho. Entendeu? Você precisa de uma balancinha de compressão. Outra dica que eu vou dar pra vocês. Aqui, meus amores. Saco. Esse saco aqui. Saco incolor transparente. Esse aqui é 72 vezes 90. A unidade tá saindo a R$2. Esse daqui eu compro pra colocar meus bolos de andares. Gente, você não tem noção. O que é trabalhar com pasta americana sem ar-condicionado no tempo frio. Ah, gente, já cheguei até chorar. Mas sempre tem uma solução. Esse saco aqui, você vai terminar de fazer o seu bolo e vai colocar aqui dentro, amarrar, dar o lacinho. Pronto. Acabou o aperreio. Aqui. Porque a pasta americana, ela não gosta de tempo frio, não, gente. Ela gosta muito do tempo quente. E ou então com ar-condicionado, né? Que é uma temperatura só, não fica variando. Aí, comprei esse, que é o mesmo daqui. E esse aqui, ó. 60 por 90. Esses aqui é para um bolo só. Bolo de 2 kg e até 3 kg.
Entendeu a dica aí pra vocês que tá sofrendo no inverno? Se sua cidade é complicada, é muito fria, não tem como trabalhar com pasta americana no inverno, uma solução pra você parar um pouquinho de esquentar a cabecinha, a cacholinha, né? Imagina aí você fazendo sua arte, fazendo seu bolo e ele ficando todo úmido, até desmanchar, até aqui. Foi uma senhora que me disse mesmo na Arcol, há muito tempo atrás, e foi aí que eu aprendi. Pronto, gente, esse foi o videozinho de hoje, as compras. Espero que você tenha gostado, tá bom? Em breve, eu tô indo, gente, pra fazer as compras da Páscoa. Já era pra ter me comprado, gente. Eu tava fora do tempo, eu tava voando. Aí hoje eu já peguei mais ou menos os valores de caixa, chocolate, recheio eu já sei. Então hoje eu vou fazer, ou hoje ou amanhã, né? Mas tem que sair hoje mesmo a minha tabela. E vou buscar meus materiais, porque o ano passado eu vendi bastante, graças a Deus, né? Graças a Deus. Então, esse foi o videozinho de hoje. Tem umas dicasinha ótima aí pra vocês. E que Deus abençoe vocês sempre. E vocês aí, iniciante que tá querendo entrar na confeitaria, foco, força de vontade e Deus na frente. Tudo tem um obstáculo na vida, tudo. Mas se você tem um propósito, então o obstáculo não é mais forte do que o seu propósito. Tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer. Tchau!